Realizou-se em Vinhais uma palestra com testemunhos de pessoas que fazem regularmente o caminho até Santiago de Compostela, relatando as experiências vividas enquanto peregrinos. Portanto, hoje estivemos aqui neste período da tarde, depois de fazermos o caminho de Santiago da Via da Prata, aqui do Conselho de Vinhais, tivemos aqui os testemunhos de três peregrinos que fizeram o caminho até Santiago. Alguns de bicicleta, outros a pé, e é importante porque nos transmitem a experiência vivida ao longo do caminho, porque o caminho, claro que se faz caminhando, mas engloba muito mais do que caminhar, quer as relações humanas, quer a relação à questão gastronómica, cultural, de vivências que se faz ao longo do caminho. E isso foi-nos possível ouvir agora nestes relatos que tivemos aqui e, quiçá, abrir o apetite a quem esteve aqui para poder sentir o caminho e decidir fazer o caminho. O Albergue de Peregrinos de Vinhais é também um incentivo à realização do percurso até Santiago de Compostela. Esperemos que as pessoas sintam vontade em fazer o caminho, em vir conhecer o Conselho de Vinhais, em vir a visitar-nos, quer neste aspecto religioso e de peregrinação, quer de outra forma, quer de forma turística, o possam fazer. Neste aspecto, na forma mais religiosa, temos então um albergue que, se pretenderem ficar em Vinhais, tem um albergue Caminhos de Santiago, do Albergue dos Caminhos de Santiago, da Via da Prata, onde podem ficar e pernoitar o dia, o mais tempo, se assim o pretenderem. Ser peregrino não é apenas caminhar. Segundo as pessoas que já fizeram o percurso, é necessário viver o caminho, aproveitando as vivências e toda a envolvente que o caminho traz.